dia, mais uma semana. E assim, ó, início de primavera. Neblina total. Olha que dia, gente. Ui, mude esse daí, logo. Saúde. E aí, galera, tudo bom? Olha, nevou. Uma neve bem levezinha. Essa parte. Eu não sei dizer se a vista é bonita, mas a cidade não é tão bonita, gente. Tão vendo? Parece que tá parada meio que no tempo. Cidade que tá desenvolvendo, tá crescendo, mas essa parada de guerra, de sanção, de um monte de coisa, de sanções atrapalham muito, né? Bom, eu vou mostrar para vocês um pouquinho de como é que eu preparo minha comida, o que é que eu vou comer hoje, enquanto a gente conversa. Bem, vamos bater um papo. Vocês sabem que eu tô num período onde eu tô para sair daqui, né? Eu tenho que viajar mais uma vez e tem que organizar a vida. Bom, hoje foi um dia que eu posterguei muito. Foi um dia que eu tava com preguiça de viver. Eu tava com preguiça de viver. Eu não consegui meio que despertar, sabe? Dar um up na vida. Ah, mas enfim, isso não foi um caso. Ó, eu tava vendo uma receita de como congelar grão de bico. Aqui é grão de bico já congelado. E aqui é feijão também congelado. Ambos cozidos al dente. Que eu resolvi comer em formato de salada. Eu acho melhor. E como é que eu vi essa receita, né? Você congela, cozinha, separa assim em partes, né? Cada pedaço é uma porção. E coloca ele congelado, coloca ele congelado mesmo aqui, ó. Acho que tem muita coisa aqui, mas enfim, eu separo para comer duas vezes qualquer coisa. E frango, aqui é frango, peito de frango eu vou assar. E o segredo de você congelar assim é você pegar depois, né? Pra você, na hora de consumir, você ferve água, joga água quente nos grãos, que aí ele fica bem fresquinho, fica descongelado, né? De esperar o tempo dele descongelar. Aí depois eu vou cortar um tomatezinho, uma cebolazinha, tudo no diminutivozinho. E é isso. Bom, já já eu mostro pra vocês o resto do preparo. E eu vou comer a salada de feijão com grão de bico. Eu gosto muito de grão de bico, tô salivando. Tomate, um temperozinho, pouquinho de sal, cebola e vinagre. E aqui é um frango só com colorau e sal, pouco sal também, é o segredo de uma comida. Sal retém muita água e faz mal para pressão. Vou comer de colher, porque grão de bico, grão de bico comer de garfo e faca é complicado. Bom, e no mais é isso. Agora eu vou comer. Deixa eu provar pra ver como é que tá aqui. A textura tá perfeita do grão de bico, ó. Tá al dente. Aí eu deixei ele, tanto ele quanto o feijão, 24 horas na água.
para tirar as toxinas, né? E os gases, né? Para depois não estar para tudo que é lado. Cozinhei e congelei. Se vocês quiserem, eu posso até ensinar depois isso, né? Para vocês fazerem a comida, dá para ficar 3 meses na geladeira. É o grande bico. No congelador, na verdade, no freezer. E aí você prepara porções. É mais prático para quando a gente vive fora. Bom, por hoje eu não vou filmar mais não, né? O dia tá começando. Hoje eu tenho terapia. E amanhã acho que vou ter que ir no médico fazer algumas coisas. Aí amanhã eu filmo mais. Converso com vocês melhor do que vai acontecer. Quais são os planos para minha vida agora? O que é que eu tô tendo que tirar do papel? O que é que eu tenho que desenrolar? E vamos que vamos. O que é a força do hábito de quando você começa a se adaptar à nova cultura? Eu vi agora um conhecido meu que trabalhou comigo no Brasa. Gente fina. Aí ele me viu, a gente ficou se olhando. Aí quando se reconheceu, ele veio. Oh! Aí na hora que ele chegou, eu senti que ele deu uma avançada para abraçar. Porque ele estava acostumado com brasileiros, né, lá no Brasa, no restaurante. E eu faço isso, fazia mais. Só que aí ele deu uma ameaçada assim para abraçar e eu dei a mão. Gente, foi tão instantâneo. Ele deu 2 vezes, ele ameaçou abraçar. E eu não fui. Aí. Meu pai. Depois eu fico com vergonha. Mas não é proposital, gente. Não é. É muito louco isso, porque começa a vir automático. Eu lembro que no Brasil era a mesma coisa. Quando eu cheguei no Brasil, conversava com a galera queria vir, né? Abraçar e dar o beijo, que é mais estranho ainda quando você não conhece. Eu lembro que no Brasil eu já ia com a mão assim, ó. Se eu não tô enganado, até quando eu tava na comunidade lá, quando eu fiquei não chama mais favela, né? Comunidade agora. Na comunidade, o pessoal vinha. Eu não lembro quem foi, mas teve uma menina que ela veio e eu dei a mão. Aí depois eu falei, ó, não leva mal não, é que. Eu falo, eu moro na Rússia e tal, 5 anos já. E eu esqueço, eu perdi o hábito. Lá a gente não tem essa mania de estar abraçando, dando a mão para quem não conhece, assim, para quem acabou de conhecer. É muito louco. É da hora, mas é assim mesmo, né? A vida é de adaptação. É, gente, hoje é sábado. Minha semana tá terminando já. Eu vim aqui encontrar um amigo brasileiro, trocar umas ideias. Encontrei ele perto de casa, ele me trouxe aqui. Eu ia na ilha hoje, ia filmar um forte, umas coisas. Mas aí eu desisti. Desisti e fui pra casa trabalhar. Preciso fazer dinheiro que tá chegando o dia agora de ir embora da Rússia. E eu tenho minhas contas pra pagar, minhas dívidas também. Então, trabalhar. Vou ter que abortar a ideia de fazer qualquer coisa agora. Hoje à tarde. E tá um dia de sol, tá uma delícia hoje. Eu tô de frente a um relógio que tem aqui, ó. Ó, famosão esse relógio. Nossa, passou um menino cheiroso. Filho da mãe. Ó, que bonito, né? A arquitetura aqui é muito europeia, né? Aqui em Vlade, o rolê é bem diferente, assim. É mais diferenciado. Vamos andar um pouquinho. Eu gravei pouco essa semana, então eu vou compensar andando com vocês um pouquinho. Bom, e vendo rostos conhecidos. Mano, o ruim de morar em cidade pequena é que, tipo assim, tem esses aplicativos. Vamos dizer que tipo Tinder da vida, que é aplicativo de encontro. Aí você vê a foto da galera. Eu encontro gente dos aplicativos por tudo que é lugar aqui. É isso, gente. Bom, para quem é novo no canal, dá uma olhadinha na arquitetura. Esse é o Hotel Carmen.
Eu já fiquei hospedado nesse hotel. Aqui é um banco também, ó. Acho bonito esse grafite aqui. O nome dessa avenida é Okeansk Prospect, ou seja, Avenida do Oceanária, sei lá, uma avenida do oceano. Aí, ó, pega direto, tem um mar lá e que o ônibus tá tapando a visão do mar. Eu vou agora pra uma parada de ônibus que se chama Kamarova. E daí lá eu vou pegar o ônibus pra minha casa. É legal que, olha o banco, aqui é o Ciberbank, o banco mais famoso aqui da Rússia. Aqui é a administração, o prédio da administração da cidade. Tô ouvindo a Deli. O Alba falando em português e ouvindo Woman Like Me. E aqui eu ouvindo a música. A Man Like You. Ó, aqui já foi um prédio da FEFO, né? Lembrando que a universidade, ela era dividida em cinco faculdades e se juntaram depois na ilha, né? Um projeto do governo, né? Ideia do presidente Vladimir Putin, juntar e fazer o complexo lá na ilha. Bonito, né? Sai. Muito Europa essa parte. É a parte mais bonita daqui de Vladivostok, pra ser bem sincero pra vocês. Que a cidade, ela na verdade é bem velha. Com o tempo convivendo aqui, você vai vendo que não é uma cidade bonita. Tem seu charme, né? Tem o mar, é óbvio. E a natureza é muito linda. Mas a cidade é bem feinha, na verdade. Assim, as partes remotas da cidade. E, nossa, cara, estilosíssimo, passou agora. E tem pontos muito bonitos. Então, essa parte do centro, que é a parte principal, eu tô saindo da rua. Olha quanta criança. Criançada. É cheio de criança. Eu não. Acho o povo. Mas acho que o povo tá fazendo muito filho. Não, aqui tem muita criança nesse centro. É até incômodo, às vezes, você ir num restaurante que é cheio dessas criançadas. O russo é mais quieto, mas as crianças fazem mais barulho. Embora eu goste, né? De ver. É vida. Eu gosto do som. E eu gosto muito, por exemplo. Vamos fofocar. Mano, eu adoro criança. Como é que eu vou dizer? Eu adoro criança que dá trabalho. Sabe aquelas crianças que ri, que grita, que se joga no chão? Não fazendo pirraça, mas assim. Que é. Não sei. Que é engraçada, que vive, eu gosto. Se um dia eu tivesse um filho, eu não queria que fosse um filho como eu fui, não. Eu fui uma criança muito exemplarzinha, sabe? Muito comportado. Onde me sentava, olha, meu ônibus passou. Onde me sentava, eu ficava. Era muito besta. Eu queria um filho assim, sangue nos olhos, sabe? Pra correr pra cima, pra baixo, puxar a toalha de mesa. Eu gosto desse tipo de criança. Criança azeda, criança com gás. Aí eu me divirto vendo as crianças gritando, brincando. Em restaurante é chato, mas. Criança tem que fazer isso mesmo. Tem que se barulhenta, tem que viver mesmo. Ó, casa antiga. Bonita, né? Eu morei muito perto aqui, na moradia estudantil da universidade. E, ó, eu acho muito bonito esses. Às vezes eles pegam um quintalzinho assim e fazem algum estabelecimento, né? Aí no verão sentam aqui, a galera usa como barzinho, né? Então, eu morei aqui, próximo, então passei muito. É muito em casa pra mim estar tá dando esse rolê aqui. Mas é isso. Eu tava vendo o canal do Arthur Iago e ele falou uma frase que eu fiquei pensando, sabe? Que tipo, a gente que vive pelo mundo, vamos dizer assim, nós sentimos quando a cidade tá mandando a gente embora, meio. Eu não sei. Eu acho que é a minha despedida aqui de Vladivostok. Talvez volte, né? Deus que sabe do futuro, assim, mas talvez volte pra organizar a questão de documentação,
se a minha bolsa sair aqui. Mas eu não me vejo aqui até depois de setembro. Né? Quem é meu apoiador já sabe que eu vou viajar para outro local. Hoje, esse dia de hoje, eu tô em mente um país. Mas quando esse vídeo sair e tiver no ar, meus apoiadores, inclusive seja um apoiador, ajude este canal. E com R$5 você já consegue ser apoiador tanto aqui quanto no Kaique Apoia-se. Quem puder no Apoia-se, melhor ainda. E nossa. E tipo assim, meus apoiadores, nesse momento que o vídeo estiver no ar, eles já sabem pra onde é que eu tô indo, qual o país, ou se não sei, se vou voltar pro Brasil. Tudo pode acontecer. Mas por enquanto eu tô aqui, em Vladivostok ainda. Ó, a igreja ortodoxa, o sino tocando. Bom, falo com vocês agora quando eu estiver em casa. Vamos trabalhar. Vamos trabalhar. Pessoal, olha, encontrei, já passei uma aguinha com sabão e um secador nele. É um sofá cama e agora, ai, eu posso dormir no conforto. Meu colchão rasgou, foi um sinal pra eu trocar. Aí eu troquei, tinha ainda pra escolher. Tinha um vermelho, tinha um azul. Acho que compraram novos, né, e jogaram fora os antigos. Aí eu peguei esse, agora não durmo mais no chão. Nikita, gostou? Sim, sim. Sim. Muito bom. Tá avançado. Snack, dá? Muito moderno. Snack, dá? Sim, sinal. É um sinal, disse, foi um sinal que como rasgou o meu colchão, foi sinal pra trocar. E assim que eu termino meu domingo. Ontem fui na balada com o Wellington, brasileiro. E encerro essa semana, mais um vlog semanal. Próxima semana agora eu já tenho que estar viajando. Ai, gente, não tem ideia de como vai ser. Vamos lá, Deus no comando, né? Deus no comando.